Rapaziada, estamos começando uma nova série aqui do Moto Elite. E hoje estamos aqui, ó. Esse personagem todo doido aqui, que essa motoca aqui, ó, loucona, pra gente trabalhar de motoboy. Aqui, deixa eu botar na câmera, primeira pessoa aqui. Não, que desci não, não. Desci na moto sem querer. Isso, como você é burro, né? Essa câmera aqui é do alto do capacete, mano. Não quero. Do alto do capacete. Aqui. Pronto. Tô pra chamar no grau aqui, né? Mas não quero chamar no grau, só se for assim, ó a Hornet. Eita, segura, filho. Bora lá. Bora lá, não. Aqui a roupa. Bora lá na pizza show. Pizza show lá. Só vai no grau. Aqui, ó. Eita, eu percebi que tem esse negócio. Nossa, quase. Caramba, motoca show do caramba. Depois bora comprar. Oxi. Ah, mentira, né, velho? Sai daí, moto. Como que eu prendi a moto aqui? Me diz como eu prendi essa moto aqui. Olha isso. Ah, velho. Vou ter que começar de novo. Pronto, iniciei. Voltei, galera. Vou ter que entregar esse hambúrguer rapidão. Tem que ser rapidão na minha fãzinha aqui. Nossa, segura, filho. Não breca essa moto. Acho que é aqui, né? Burgueria. Aqui. Entendi. Ah, é pra lanche. Isso daqui é fome, entendi. Blá. Não sei nada do jogo. Uns grauzinhos aqui com a moto. Deixando no grau. Segura. Nossa. Nossa, três, entrega logo. Bora logo entregar a primeira, hein? A primeira ali. Tá pra aqui. Nossa, o negócio tá frenético. A moto tá derrapando. E o cara segura. Nossa, velho. Nossa. Tá pra aqui, é? Eu não sei lá onde tá. Pra entregar. Não sei lá. Eu não sei onde que é pra entregar essa pizza aqui. Aqui, ó. Primeiro aqui. Primeiro eu entreguei. Eu entreguei a primeira. Aqui. Então aqui da pizzaria. Assim. Não gostei. Então não é nada, cara. Aí o negócio buga, não quer virar, né? Tá pra cá, eu acho que tá pra cá.
Não. Caramba. Por que não tá dando assim não? Puta que pera aí. Acho que é assim, né? Fazer o que, né? Porque não é por aqui. Pertinho da pizzaria, esses dois aqui, eu acho. Deve ser aqui, pertinho da pizzaria. Perto. Aqui, ó. Dá um grau aqui, um corte de giro, ó. Grau, um corte de giro. Eita! Eita, derrapou. Entrei por aqui, não é? Então, deve ser por aqui, ó. Meu Deus, segura. Meu Deus. Nem encontro a voto com vocês, galera. Galera, já entreguei as duas pizzas aqui, né? Tava ali aquelas casinhas ali. Entreguei lá. Foi difícil pra achar, mas encontrei. Eita, ai, breca. Aqui. As entregas. Aqui pronto. Uma já foi. Mas vamos lá, tá pra lá. Tá pra aqui, ó. Eita. Segura. Segura. Porque aqui. Aqui não, aqui não. Deixa eu dar. Mas tem que ter endereço direitinho, né? Dá uns grauzinhos aqui de leve. Grauzinho de leve. Pra dar um cortada de giro. Aqui chama na habilidade. Boa. Já entreguei, pá. Agora eu vou comer alguma coisa, né? Deixa eu primeiro botar gasolina aqui. Um pouquinho de gasolina. Um pouquinho de gasolina nessa moto. Aqui não tá sem dinheiro ainda. Daqui a pouco eu como alguma coisa. Entrega mais uma pizza aqui. Esfrieta aqui. Tô bem pertinho aqui. Tá pra cá. O cara mandou uma cortada de giro agora aqui. A moto chega, fuçou. Ai, dá ref.
qualquer um jogo é fácil de dar corte de giro. A mesma coisa dos outros. Bora lá, vamos agora comer alguma coisa. Aqui na pizzaria mesmo comer. Deixa eu não me cortar por esse mato aqui. Eita, poxa, segura, moto. Aqui, ó. Aqui, por aí. Eu vou pra casa. Pra casa. Eita, poxa, segura. Então, galera, se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Deixe aí o seu gostei para aqui. E também se inscreva no canal aqui, que vai ter mais vídeo do Elite Motos. Então, valeu, falou, fui, galera. Tchau, tchau.